A Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais deu uma nova roupagem na sede da instituição na região central de Patinga, no Vale do Açaí. A nova instalação também conta com o Centro de Conciliação e Mediação da unidade que pretende agilizar os serviços à população. Isso é coisa boa. A reportagem está aqui, pode balançar. Com espaço mais amplo, estrutura moderna e acessível à população, a Defensoria Pública de Minas Gerais inaugurou oficialmente nesta semana suas novas instalações na região central de Patinga. São 10 defensores que atuam no município em diferentes áreas. Nós temos atendimento na família, no criminal, na infância e juventude, na área civil e na área da saúde. A inauguração das novas instalações da Defensoria Pública de Patinga contou com a presença de várias autoridades e representantes de municípios do Vale do Aço e de outras regiões do estado. Uma das novidades aqui do espaço é o Centro de Conciliação e Mediação, que funciona de segunda a quinta-feira para atendimentos na área da família. Futuramente irá funcionar também para a área civil. O acompanhamento é feito por um defensor público e assistente social. Nós temos aqui um centro de conciliação que vem a sufragar o, a atuação extrajudicial da Defensoria Pública, ou seja, a pessoa vem aqui, é, traz o seu problema, nós é, convidamos a outra parte a participar de uma sessão de conciliação, atualmente na área da família, mas nós já temos é, um projeto para expandir para a área civil e a área de saúde também. E aí a pessoa realiza uma sessão de conciliação e já tem o seu problema solucionado e não precisa demandar na justiça, não precisa ingressar com processo judicial. Os serviços da Defensoria Pública em Patinga funcionam durante a semana de 8 da manhã às 5 da tarde. Os atendimentos também podem ser realizados no site do órgão. A Defensoria Pública em Patinga funciona de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas e não há pausa para horário de almoço. Aí, viva a Defensoria Pública, né?